médico, tem gente que quer ser doutor, tem quem queira ser astronauta ou até mesmo jogador, bailarina ou dentista, engenheiro ou aviador. Mas pra se ser tudo isso, tem que ser um professor. Ser professor vai muito além dos livros e cadernos. Ser professor é ter carinho pelo que faz. Ser professor é ser um bom amigo. Um guerreiro sem espada, armado só de amor, segurando o giz na mão. O livro é seu escudo, que lhe protege de tudo que pode lhe causar dor. Eu acredito na força de um professor, um arquiteta de sonhos, engenheiro do futuro, o motorista de nossas vidas, plantador de esperança, plantando em cada criança um adulto sonhador. Obrigado, professor. Muito obrigado por me fazer sonhar, sentir melhor, crescer, rir, acreditar, querer mudar, ir em frente, compartilhar. Obrigado por me ensinar e acreditar que meu sonho é possível. Quero agradecer de coração por você ser assim, um amigo em que eu possa acreditar. Queria tanto abraçar, sei que logo tudo isso vai passar. Vamos poder nos encontrar. Feliz dia dos professores! Duas músicas que eu achei muito legal, que para poder homenagear vocês, professores, que estão sempre apoiando os alunos, sempre fazendo o melhor possível. Muito obrigado por tudo que vocês fazem. E essa é uma homenagem simples, mas foi de coração. Muito obrigado. Vim através desse recado agradecer todo o carinho e cuidado dos nossos professores. Obrigado por nos ensinar e caminhar com a gente nesse ano difícil. Vimos o quanto os nossos professores fazem falta na nossa vida e formação. Obrigado a todos os professores com carinho. Um grande abraço. Professores, obrigado por ensinar a gente. Bom, eu só queria agradecer a todos os professores por cada aprendizado, por cada hora dada do seu tempo para nos ajudar a ser pessoas melhores. Obrigado a todos. Sempre serei agradecida por cada aprendizado. Vocês são maravilhosas. Eu só tenho que agradecer muito e muito e muito.